Fala, galera, beleza? Eu sou o Rony Trox. Fala, galera, beleza? Galera, vamos jogar finalmente. Nossa, galera, falei tudo. E eu que sou a Granny. Ah, não, oxi. É isso aí. É eu! E galera, vamos fazer 2 vídeos por Roblox por dia. Depois do Minecraft. Meu Deus. E eu sou grande, hein, pessoal. Não, um mapa normal lá da grande. Ah, fé que eu ainda não renasci. Tô viva ainda, não. Agora começou. Ah, tchau. De... Tá doente hoje. Ó, o pobre! Play. Não. Ah, mano, eu não consigo abrir. Já matei um cara. Matou, é? Não era agora. Cadê você? Cabelo azul. É, tem. Tem? Silêncio. São 11h36. Foi chato, fica no meio. Você? Ah, esqueci. Cadê você? A Granny está invisível, não é? Tá não. Não tô invisível mais. Pois pra mim não fica invisível. Mano, cadê você, mano? Você acha que eu sou bobão, é? Mano, você agora é muito difícil, velho. Cadê você, velho? Isso. E eu estou no quarto que você renasceu. Então eu vou voltar aí logo. Não, eu não vou me arriscar, não vou. Não vou me arriscar. Aqui, ó, tô voltando, já tô. Ai, ai, viu? Tô voltando pra escada. E volta. É, aqui, ó. Você não vai me atacar. Nossa, velho, eu tô ruim de Granny, velho. Te matei! Não, meu olho, me ganhei ele. Coitadinho do meu bonequinho. Meu, saí eu. Que droga! Que droga! Sorte que é mundo do Roblox. Meus caras. Mas eu não sei onde que o dia eu posso estar. Só se aparecer um negócio aí. Aí que eu posso falar pra você onde que tá ele. Cadê ele? Ele tá no porão? Não sei. Ei, você tá vivo? Ah, não, você morreu. Não, nossa, morri. Eu vou ver aqui. Nossa, velho, mano. Tem esse cara aqui, ó. Tá no banheiro, ó. Banheiro? É. Tá bom. Tô indo. Nossa. Achei ele. Ah, o senhor. Ele tá no banheiro, ó. Na esquerda. Ah, te matei. Achei. Matei não. Daí, ó, velho. Ah, ó. Ah,
mesmo. Oh, ai, cadê o cara, velho? Que bugado. Cadê o cara agora? Não sei. Cadê ele? Tá, ele tá aí embaixo. Tá. Se ele sair, me fala. Tá. Vai, anda. Vai pra esquerda. Desce. Ei, ele tá exatamente. Saiu ele agora? Espera um pouquinho. Ele saiu. Beleza. Ele tá procurando as ferramentas pra sair. Só tem ele? Só. Só tem ele aqui, ó. Só tá mostrando aqui, ó. Agora ele tá na sala. Ele vai pular na janela agora. Ele não pulou na janela. Volta aí em cima. Nossa, vê, mano. Que agulha é muito lenta, velho. É, mano, isso que é roubado. E agora, o cara tá onde? É. Mas ainda ele tá na cozinha. Cozinha? É, tá. Desce aí embaixo. Desce aí. Nossa, não, eu acho que ele tá na cozinha. Não, ele tá na sala, ele tá na sala. Achei ele. Vete. Vai, tá. Mano, esse cara. Mano, como o cara. Não fica distraído. Nossa, perdeu. Não, pera. Ô, mano, 5 minutos pra acabar. Mano, não era isso. Ainda ele tá na sala ainda. Aí, ó, taca. Mano, não dá, velho. O cara tá dando olê, velho. Ah, é? Já sei. Cadê o cara? Ainda veio cair. Ah, velho, buguei, velho. Ah, mas eu também aguento ficar invisível. Eu também fico invisível, viu? Ah, mano. Tá onde o cara agora? Deixa eu ver. Ele tá na escada. Escada? Sim. Ele foi pro quarto. Que quarto? Sabe aquele quarto lá, onde que tem o martelo lá? Então, tá aí, ó. Ele trancou a porta aqui, ó. É nesse lugar aqui, ó, onde que tem o martelo. Tá. Eu não sei qual porta aqui. E foi onde agora? Desceu de novo? Pera um pouquinho, deixa eu ver. Achei ele! Tá onde agora? Esqueci. Ele tá aí, ó. Voltou? Não, ele tá aí, ó. Ele tá aí. Cadê? Ele tá aqui, ó. Eu vou cagar ele. Achei! Ah, mano, caramba, velho! Anda. É o único jeito. Ah, mano, o cara. E ele tá onde? Ele tá nesse buraquinho aqui, ó. Já era, filho, vai ficar aí. Ah, mano, era melhor saber nele. Desiste. Aí, ó. Saiu? Ele tá com uma. Não, eu acho que ele tá com um jeito. Aí, morre. Mata. Se ai, caiu. Aí, ó. Ataca. Ganhei! Ah, fez uma estratégia boa. Nossa! Que de. Tem mais um? Cadê? Não, só você. Só você e ele. Nossa! Poxa, cadê, velho? Vai, pivete! Ah, mano, já era pra ter acabado! Isso. Mano, falta mais minutos ainda! Vai, mano, morre, cara! É, ele já morreu. Ele morreu. Que é o país que ganhou? Você. Nossa! Que mapa! Nossa! Oxe, tem uma escada! Ah, não! Da escada!
Espera ver que agora. Eu? Não tô seguindo de novo, não. Ah, tá. Então vai ser o cara aqui. Ah, não, vai. Não, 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 não. Vai ser o cara. Começou. Ah, mano, cadê você? Eu tenho medo de uma coisa da escola. Mano, esse pai é muito. Ô, Baldes! Aqui, ó. O que ele tá fazendo? Baldes! Mano, cadê você? Tô querendo na janela aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Não sei abrir a porta. Ah, tem. Oxi, tô trancado então. Ah, agora entendi. Ixi, agora só tem eu, né? Tá vendo? Tá vindo? Ele tá. Não, viu? O que tem, velho? Então, galera, o vídeo foi esse. Então, é que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal e tchau. Só duas partidas? Tchau. E você quer continuar jogando? Sim.